Let's go. This way? É para isso que é ver-te em todo lado e em tudo. És como uma droga. Um dia irás perceber o turbilhão que agora sinto. Estudo e fico com perspectivas muito más, não é? É difícil. É um bocado ilógico. Não tenho explicação para isso, estás a ver? Designing experiences that really change people. A very brief experience that absolutely changed my life. Vou falar mais sobre mesmo então. Nah.